Olá pessoal, tudo bem? Bom dia! Pessoal, hoje eu vou fazer um vídeo diferente. Vou mostrar a rotina do meu dia hoje. Biscoito de queijo que eu fiz ontem e bolo.
Iso já tomou banho, agora é hora de se secar. Coloquei o ossinho aqui, senão ele não para quieto. Vamos secar o cabelo, os cabelos. Vamos? Vamos secar os cabelos. Terminamos de secar os cabelos. Agora eu vou tirar uma soneca. É ou não é? É bonitinho. Agora estou limpinho, cheiroso. Agora vou tirar a maçoneca. Por hoje é só. Muito obrigada a todos. Deus abençoe.